É? Isso é o mais importante. Isso é o mais importante. O dinheiro é a única coisa que não compra o kit do Nuno. Isso não há? Quem é que é o caralho? Olha o guitarra, não vem aqui mesmo. Olha aí. Do patrão, faz que a roda aqui de fora. Começa a roda de fora e não vai. Olha para aqui. Vai,
Aqui não está a se mais uma semana baixa este carro. Ih, amiguinho! Estão gastados, porque é só. Vem, muito.